Vamos dar, rapaziada. Deus do céu, cara. Pô, tô com a barriga doendo, dei muita risada hoje, mano. Toda transmissão de campeonato pro PUBG é isso, né, mano? Eu saio exausto. Dando risada. Não, pera. Que boss que nós vamos caçar? Deixa eu ligar a contagem aqui pra gente ver como que tá. Caça o gordo. Emoção pro chat. Não, não tem. Não tem ele. Ah, não Ele não precisa tá na caçar missão. gordo? Não precisa. Gluhar, Gluhar, então, pô. Killa. Gluharzeira? Vamos pegar o Gluhar. Vamos de Gluhar agora. Matamos já o Rexala e matamos o coisa uma vez. Vamos tentar pegar o Gluhar agora. Eu fui lá no Taguilo, o Taguilo me matou, eu fiquei triste. Vou deixar para depois. Esse inventário tá um lixo, mano. Meu Deus, que bagunça, cara. Eu tô fazendo da vida. Cadê meus bagulho da reserva? Aqui. Meu chaveirito. Preciso de um Boa noite, paracorde. Arva, seu lindo. Isso, mano. Que isso, O Arva falou comigo, né? Ali, né? Quem me marca ganha salve meu, tá calmo. ai, meu. Sério? Tá fácil assim, Tires? Mas esse cozinho tem Salve não custa garantia. nada. Ah, comprou porque quis, né? Salve do Alex. J12. Que arma que nós vai, chinês, pra matar o Gluhar? Fala aí. Que SR25? arma? Um de sniper? Ah, mas SRZera é bom. RSAS. Pô, olha o nome do cara. Comeu cozinho. Aí pediu salve meu, velho. Esse cara é meio esquisito, mano. Ele aparece aí no chat de vez em quando. Muito Olha o nick desse imbecil. esquisito. Raf TV. Deixa eu ver quem mais. Raeses. Salve. Quem me dera. Cara, se você começar esse embalo aí, velho, você vai parar 4 horas da manhã, velho. Já era, não respondo mais. Só respondo com donate pro Burgues. Boa. De nada, Estamos Burgues. precisando, rapaziada. Nunca me esqueço que o Skipinho um dia gankou um cara que toda vez que alguém se seguia, o cara dançava. Lembra, Burgão? Lembro, lembro. O cara ficou 17 Os horas caras ficou dançando. 17 horas dançando. M61. Matar o Gluhar vai ser de Ô, Polícia M61. Federal. Donate. Polícia Federal Pedi dando donate? adicionar aí. Em caso de Não, tô pedindo investigação. donate. Ah, tá. Bora, É Polícia reservuda. Federal BR, tá? Opa. Fica tranquilo. Tem que trocar a Ô, taiga gordo pelo mula. coisa. Oi. É, o RR. O Tem que RR. avisar. Ah, você acha que eu preciso de aviso, porra? Você acha que eu esqueço as coisas? Esqueci o Eu RR acho. não uma vez hoje. Diz que ele tá dançando até hoje. Ah, o chat agora virou em casa de investigação. Agora já era. Não fudeu. Jael Andy 62, obrigado aí pelo segundo mês. Jael. Rapaziada, falando sério agora. Manda um sub aí, mano. Precisa chegar em 200 nesse mês, né, Burgão? Tô tentando chegar em 200 subs esse mês aí, mano. Vou arrumar a can aqui, esqueci de arrumar a can. O cara me assistia na época do PUBG, tá ligado? 5 anos atrás. Na época eu tinha 1.000 subs. Aí o cara chega na live hoje. Fala, pô, você tinha 1.000 subs e agora não consegue pegar 200? O que que aconteceu? Aí eu fali, mano. Tá live falida. Tá live falida. Ah, mas falando sério aí, ó.
A Twitch tá encebando pra dar meu verificado, rapaziada. Aí agora eu falei, tá. Pô, tô com. Não sei quantos mil sub aí, mano. Não sei quantos mil follow, pô. A gente bate 2 mil pessoas na live todo dia, tá ligado? Por que que os caras não dão meu verificado? Falei, mano, quer saber então? Vamos entrar no top 10 de canal mais com mais subs da Twitch brasileira. Aí eu quero ver se os caras não dão meu verificado. Aí nós estamos agora aqui em 11º, rapaziada. Só tá faltando 500 subs pra gente chegar no Yoda. Esse que fica rindo é como se fosse o loiro José. Eu sou o Bira do canal do Burgão, velho. Vocês estão por fora. Desce o sub pra nós. Pra gente chegar no top 10. É o Bira, não é o Louro José. O apelido do Razeiro era Bira. Essa molecada nem sabe quem é Bira hoje em dia, Burgão. Tem esse problema, sabia? O Bira morreu? Não, mas o Jô Soares já era, né, velho? Não, o Jô Soares morreu, né? Mas o Bira morreu ou não? Ele tinha morrido? Acho que já. Acho que ele tinha morrido antes do Jô, não foi, não? Nossa, é, ele morreu antes, 2019. F. Hip. Tava velhinho já, né? Ah, os caras, mano. Foi de Americanas, o respeito ao Bira, porra. É, esses caras aí conhecem só o Louro José atual. Nem o antigo não foi... sabia quem que era, velho. Não é foi de Americanas, rapaziada. Hoje a gente tá falando foi de Inco. É o time do Netinho. Foi de Inco. O que é que falaram ali? Mano, para de ficar mandando essas piadas. Pelo amor de Deus, vou ser cancelado, velho. Aí por isso que eu não ganho verificado, tá ligado? Olha as coisas aqui. Olha as coisas que os caras me mandam, mano. Caralho, Burgues, você joga e baniu o cara ao mesmo tempo. Você é o bichão mesmo, hein, doido? As coisas que os caras mandam. Eita, pô. Deve merecer, né? Minha mulher tá com o meu celular aí na minha conta. MJ, meu parceiro. Valeu aí, Rock. Agora não houve tiro, acho que o Gluar não tem não. Quem é esse comentarista chato aí? Parecido live do Felipe Neto. Caralho. Tô tentando concentrar, se vocês pararem de dar sub agora, que agora não é hora pra dar sub. Já era pra sentar quando eu tava no lobby. Vou sentar direito na cadeira aqui. Agora. Ai, meu cu! Mano, ainda bem que eu olhei pra baixo na hora. O cara errou minha cabecinha. Ai, meu peito!
Meu Deus, tô sem lanterna. Esqueci de botar a lanterna na arma. Isso aí, errou, bota a ordem, porra. Isso aí, ó. Vagabundo aqui. Cara, tentei subir, mas enganei o cara. Foda-se. Belo tiro, belo tiro, belo tiro. Nossa. GG, belo tiro. No meio do pulo. Ruim de foda. Morri pra um broche aqui, mano. É por isso que ele tá jogando. Ah, Burgess. Morri pelo menos um ele cara. Não tá duro, né? Pelo menos não tá duro, isso é verdade. Apostas abertas aí, seus bandos de viciado em aposta. Ai, mano. É, mano. Por isso que ele tá jogando nessa hora. Pô, mas eu também tô. Você tá querendo dizer o quê? Eu não sou, não, filho. Minha mulher tá cuidando do meu filho lá, diga-se passagem. Palhaço. Pergunta pra sua mãe também. Salve pra sua mãe aí. Tá assistindo a live? Deitada no sofá. Beijo, querida. Saudades. Assistindo no trabalho também. Oi, mãe. Vagabundo é foda. Acho que eu vou montar uma... Vou montar uma mutantizada. Eu vou pegar uma água, já vem. Vai lá, Raza. É, isso aí é um perigo. Razeira tomar água na live. Por que, Juan? Não entendi. Ué, ficar rindo? Chinês tá falando só merda hoje. É você que tá drogado hoje? Você pegou as drogas do Champola? Pelo amor de Deus. Eu não. Tenho prova amanhã, vou ficar drogado, porra. Não, você, essa sua faculdadezinha no Canadá. Pelo amor de Deus. Por que não veio aqui fazer USP pra fumar maconha? Ah, mas maconha aqui já é liberado. Você consegue, mas é liberado? Você consegue comprar de boa? Você vai no, no, em qualquer Sim. esquina aí e
Compra maconha, Esquina assim? não, loja, velho. Porra, você entra lá, tá ligado? Ó, me vê 1 quilo, os caras te vendem. 1 quilo? Ah, eu já não sei, né? Nunca comprei. Mas pode comprar, velho. Tipo, tem as lojas. Só ser maior de idade, tá ligado? O cara te vende. Ah, pelo menos tem que ser maior de idade. Eu acho que sim. Pô, pelo Nunca menos nisso o comprei. Canadá pensou, né, mano? Se aquilo se legalizar aqui no Brasil, vai ter isso aí também, certeza, né? Pô, pior que aqui o Uber Eats entrega maconha, se eu não me engano, velho. Uber Eats entrega também? Né? É Uber Eats e Deixa eu pegar o print aqui. Uber Smoke. Aqui na minha cidade não tem, mas eu acho que Toronto tem. Se você pegar um Uber e estiver viajando para algum lugar, Como assim? o cara te entrega maconha na hora? Pá, você pediu um Uber. Ah, eu quero ir pra Toronto ali e tal. Quero ir pra tal bairro. Aí você tá ali no meio da viagem e fala, pô, tem maconha aí? Ele tem pra vender? O Aí não, motorista? né? Aí não, né? O cara tem que buscar na loja, né, porra? O cara não é traficante ambulante. Quer Ah, dizer, mas vendedor ambulante. traficante é só quando ele é legal, né? Vendedor, bem isso. Pô, pior que eu já fui numa loja já, velho. Mano, você entra lá, mó cheiro. É a mesma coisa que você pedir pro motoboy do iFood tirar um lanche do bolso. Se o motorista for maconheiro. Claro que não, o Biritz lá é que nem entregador de iFood aqui. No lugar da balinha, eles oferecem o cigarrinho. Talvez fora das lojas é legal. É tipo na Holanda. Na Holanda é legalizado. Mas é só nas lojinhas, né? Sim. Na loja tem que ser licenciada. Caralho, Toronto, o Uber Eats entrega mesmo, velho. Sabe muito, que sabe muito. Eu já fui pra Holanda já, filho. Facebook me levou pra Holanda já. Não, na verdade, o Facebook me levou pra Alemanha. Aí eu fui com o Gordox pra Holanda. A gente foi pra Amsterdã. Tô vendo aí essa camiseta que você comprou da Holanda. Eu não ouviram falar que teve um período de 2 meses de fome lá em Amsterdã? Porque eu, o Gordox estava lá fumando uma maconha e comemos tudo que tinha na cidade. Meu Deus. Ih, Brinks. ah, tá. A Rua Vermelha lá é pica demais. Ai, esses punheteiros, né, mano? Nunca vi um peitinho na vida. Ai, tem uma rua ali com as mulheres peladas. É o tipo de pessoa que vê mulher limpando espelho no YouTube, né, velho? Quê? Não pesquise isso. Como é que é? Mulher limpando Não espelho? pesquise isso. As coisas que o Razeira vê no YouTube. Caralho, Razeira, que é Não isso, pesquise mano? isso. Cara, isso é Ah. o submundo da parada, velho. Ah. O Razeira, É não pesquise a... isso. Não, O mas que o é que chat vai a fazer? gente tá ligado, a gente já Como falou aqui no limpar o chat. ventilador? Os cara sabe, já falou isso no Olha lá. chat já. Tem um submundo do YouTube, rapaziada, chamado Faxina. Dicas de faxina. Exato. Se você digitar qualquer coisa de faxina doméstica, pá, como limpar isso? Trocando cortina, qualquer coisa, você vai entrar no submundo do YouTube onde é só mulher de roupa curta fazendo as paradas. É igual a Twitch?
É tipo a Twitch. Eu caí nesse submundo sem querer. O que você tava pesquisando pra cair sem querer nesse submundo? Não, mas é muito fácil cair nesse submundo, porque pra mim apareceu porque eu tava vendo coisa de academia. Eu tava vendo coisa de academia, porque eu sempre vejo, eu sou atleta, eu sempre vejo, acompanho os atletas de fisiculturismo. Olha, tô falando sério, pô, se eu entrar aqui no meu YouTube, ó, tenho certeza. Aqui, ó. Não entra, eu vou entrar aqui, ó. O que, que vai aparecer não, pra mim? Não, aqui, ó. Não, vaso não, shape do Ramon e Cebum, tá vendo? Duvido mostrar o histórico. O shape do Ramon, cara. O Ramon tá... Aí, tá vendo? É isso aqui que aparece pra mim, pô. Coisa de academia, de fisiculturismo. Né? Porque... Duvido mostrar o histórico. Aí o que acontece? Eu fico vendo coisa de academia, aí aparece já, tipo, uma mulher na academia, aí já aparece uma mulher de roupa curta na academia, aí já aparece a mulher fazendo faxina. Como limpar o ventilador? Guardando a louça nos armários de cima. Falando nisso, eu tenho um clipe, mas o Briggs entrou em faxina, eu vou mandar depois, agora não. Tu gosta de ver homem musculoso? Eu gosto, mano. Torcendo pelos meninos do Brasil aí no Olímpia que vai ter agora. Ela falou que ela tá fumando e bebendo. Ixi, já dormiu já. Tô acordado. Caramba, olha essa voz. Voz de derby. Voz de derby. Não é, cara. Bebendo 2 litros de vinho. Semana. Faltou 3 professoras na escola, a coordenadora que se fudeu. Ô, Burgues, mas a professora dá aula pra 7 alunos só. É, segundo o Burgão, sim. Ah, mas... Ô, Azeira, tu já ouviu falar aqui do Paraná, na cidade chamada Medianeira? Pô, respeita a minha cidade, velho. 80 mil habitantes. É uma cidade, tem 12 mil habitantes. Aí a professora vai dar aula. Vai dar aula pra quem? Tem 7 crianças na escola, na cidade. É, se tem 12 mil habitantes, quantos são crianças? Não dá 10%, né, velho? Ai, ai. Só de passagem, guys. Ah, cresceu então o Medianeira. Tá com quantos habitantes agora? 30? 7 crianças e 2 não vai pra escola. O resto vai só pra ganhar o Bolsa Família, tá ligado? Caralho, Razeira. Eu não vou ganhar o verificado nunca, rapaziada. Ai, meu verificado. Saudade do que ainda não vivemos. Não, saudade que você já viveu, né? Alguém desbaneou o ghost do Burgão aí, mano. Beleza, chefe. O cara tá disputando com o Say My Name pra ver quem vai tomar mais ban. Isso aí é o lixo da sociedade, né, velho? O cara disputa quem tem que tomar mais ban, velho. Eu parei, só tem rato nesse jogo, tomar no cu, meu Deus. Ah, ele chegou, rapaziada, o tiltado da noite, WD155. Seja bem-vindo, meu parceiro. Todo dia, toda noite, chega um cara tiltado de tanto morrer no Tarkov e vem desabafar no chat. Chegou, rapaziada. É ele, hoje é o WD aí, tamo junto, WD. Chegou tarde hoje. Pô, né? É que eu tava fazendo o campeonato aqui do PUBG, né?
Conta a sua história, WD. O que, que você tava fazendo? Qual a missão que você tava fazendo e tinha um camper aonde? Sempre vem uma história de superação. Olha o clipe que você me lembra, Briggs, que eu criei da época do PUBG, famosa época do PUBG. Ah, é, o clipe aqui da Donation, aqui, ó, quando eu fui no banheiro. Tá de bag, canela, de ambu, você fala que gosta e eu como seu cu. Eu fiz a viola de pau de candeia, seu cu joga bosta, meu pau cabeceia, mas vai disputar no campo da sereia, meu pau que endurece, seu cu que bambeia. Por isso que eu não ganho verificado. Cadê o clipe, mano? Me manda aí de novo. Pô, esse dia eu tava assistindo um vídeo lá, que eu tava fazendo uma pesquisa. Porra, mano, o cara tinha até uma verruga no pinto, mano. Parecia que ele tinha... Não, não pinto. Não, deixa eu falar. O cara tinha, tipo, uma verruga na bola, tá ligado? Aí parecia que o cara tinha três bolas, mas era um era verruga. Mano, eu não lembro de ter falado isso. Aí se foder, mano. Aí se eu chegar lá, pô, saudável, sem verruga. Nossa, os caras vão querer me contratar, vai querer me pagar uns 10k dólar por filme. Não lembro disso, não sei do que esse gordo tá falando. Vou mijar ali e já volto. Não sei do que esse gordo tá falando. O Razeira tava lá do lado, tá ligado? Eu tava na calça. Cara, se eu falei pro Burgão parar, é porque tava muito punk a parada, tá ligado? Não, e ele falou que ele foi fazer uma pesquisa no site. Ele foi lá ver se ele tem verruga. Não pode ser, velho. Acho que foi checar a hemorroida também. Vê, foi dar mais uma agachadinha. Essa pesquisa era um saco. Olha lá o macaquinho internado. Ele tá no espelhinho. É, tem horas, não sei nem por que eu li o chat, velho. Pois é, eu entendo por que o Briggs fala que às vezes ele quer voltar pra vara do muro, velho. Ih, deploy. É, ele volta, né? Com sorte. Caralho, meu vizinho de cima tá, tipo, reformando o quarto, velho. Só pode, né? Pô, nasci no lugar perfeito, tamo junto. Vou nem gastar minhas seringas. Tela, gordomula. Ah, tá na tela certa já. Ah, o Razeira não pode ler isso. Ai! Não, eu parei de ler o chat. Nossa, que lula, velho. Quebrei a perna. Dessa vez eu não esqueci de trazer tala, então tá suave. Ah, eu vou ler aqui, vai. O espelho nessas horas pensando, me devolve os portugueses. Ai, genial, velho. Opa! Mano, esse tiro foi...
É o Gluhar. É o Gluhar. É ele, rapaziada. Bora, bora, porra. Tá de Green Tracer? Tá. Ele tá tirando de PP19, graças a Deus. Se ele tivesse de M80 ali, eu teria morrido já. Se ele tivesse com a outra. É só esperar... Eu tenho que esperar os dois guardas me rushar. Dois guardas vai vir me rushar. Tem que ouvir por onde? Pra cá? Aí, foi os dois que ruxa. Ah, porra, não dá, sabe agora não, pelo amor de Deus! Guarda me spotou. Cara, não tô vendo. Não tô vendo nenhum guarda do lado esquerdo. Acho que eu vou dar a volta. Eu não trouxe mira longa. Se tivesse trazido mira longa, talvez eu teria matado ali, né? Vou dar a volta, pegar aqui por pela lateral, mano. Só preciso matar o Gluhar, preciso matar os guardas. Então eu vou direto nele, que eu sei que ele tá ali no vagão. Morri. Matei um guarda-costa. Cadê ele, mano? Não, deixa eu vir! Eu matei ele! Será que eu matei? Pera aí. Deixa eu ver se foi eu que matei ele. Matei aquele tiro que... Mano, aquele tiro que eu dei lá da estação pelo Pixel, eu matei ele. Eu sou muito bom, cara. Nem eu acredito em mim mesmo. Me dá um cartão. Me dá um cartãozinho, vai. Não deu cartão. Tem um cara na minha direita. Opa. O outro guarda aqui. Olha esse guarda, mano. Tô ouvindo ele. Ai! Achei! Não, granada não!
Aí, seu merda, agora te achei. Porra, muito mocado aqui no canto. Galera, eu vou dormir, MCB. Que eu quase dormi na cadeira aqui. Valeu, Raza. Bom descanso aí, boa noite, mano. Razeira. Amanhã tamo aí. Valeu, galera. Fala aí, valeu, amanhã é nóis. Valeu, galera. Valeu, valeu, valeu. Valeu, valeu, valeu. Pô, tem vagabundo de M1A, eu achei que era o Gluhar aquela hora. Valeu, Mixter RJ, valeu pelo 5 sub de presente aí, lixo. Chulezeira aí, valeu pelo sub de presente também. O Pinguas, valeu, Pinguas, pelos 5 subs. Tamo junto. Ai! Valeu, Briggs, vou te deixar em paz, gente. Falou. Valeu, Juan, Fedorento. Mano, achei que era um cara, uma cabeça ali, mano. Falou, bichão. Mano, só pode ser um Skev andando, tá parecendo um Skev andando, velho. Um Skev. Do jeito que ele caiu. É um guarda ali. Não acaba essa mina agora não, pelo amor de Deus. Não vi minha estamina acabou no meio do aberto. Não, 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 não acerta não. Caramba, tem muito vagabundo aqui dentro. AD tá passando fome? Lógico que eu tô, olha minha cara, mano, de desnutrido, me ajuda, assiste os AD aí, velho. Louquinho, valeu pelo segundo mês. Não tenho nem 200 subs, mano. Valeu pelo segundo mês aí, Vortex Victor, valeu pelo nono. Nasceu! Caio JV12, valeu pro segundo mês. Obrigado pro segundo aí mais uma vez. Qual mouse é melhor, do normal ou mini? Não sei ainda. Eu tô tentando decidir. Vou extrair aqui no sem mochila mesmo. Real, jogo realista. God, bora, rapaziada. O primeiro Gluhar eliminado. Pra quem não tá ligado, a gente tá fazendo a quest de matar os boss. A última quest do Lightkeeper é matar os 6 boss antigos, né? Os 6 boss principais, 15 vezes cada um.
Começamos ontem, depois da meia-noite. Já matamos aí o Rexala uma vez, o Sanitar uma vez, e agora matamos o Gluhar pela primeira vez. E não tinha nenhum cartão no bolso deles até agora. Já vou ajeitar aqui. Número 1. Aí, um pro Gluhar agora. Agora nós vamos... Vamos de Taguila? Vamos de Taguila. Vou me vingar do Taguila, que eu morri pro Taguila aqui no anterior. Né? Pô, essa contagem com as figurinhas ficou da hora, né? O Glórios pegou um Red. Ah, tá todo mundo pegando o cartão da Lebs, menos eu. Muito azar, mano. Tá igual o verificado da Twitch. Todo mundo pega, menos eu. Pá, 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 pá. Tarina, para entender. Vou botar mais uma granada aqui. Deixa eu trocar isso aqui. Pegar a chave da Customs. Customsada. Chave da Factory tá aqui. Pode tirar o paracorde. Levar uma bala extra aqui, né? Porque é factorizada. Sabe, tá ligado como que é, né? Reparar meu colete. Reparar minha arma. E é nóis. Let's go. Ah, o sorteio do mouse é que assim, eu comprei esse mouse aqui. A caixa é a mesma, então só vou mostrar uma vez. Essa aqui é a caixa do mouse que eu tô usando. Esse mouse aqui. Eu botei os grip aqui em volta, ele é todo branco, né? Eu botei os grip preto aqui em volta. Lindo, maravilhoso o mouse. Eu comprei a versão normal, que eu tava jogando com ela ontem, e agora eu tô testando o Mini. Ele é é a versão um pouco mais, um pouco menor. É uns 2 centímetros, eu acho, menor, por aí. Aí eu vou ver qual dos dois mouses eu vou gostar mais, qual que vai se adaptar melhor à minha pegada, que é firme, diga-se de passagem. Aí aquele que eu não gostar, eu vou sortear aí pros subs. Rafaela, perfeito. Olha só quem apareceu, hein? Estávamos falando de você ontem. Como é que está, senhorita? Tudo bem? Razeira estava aqui no Discord aqui. Acho que foi ontem de ontem. A gente estava falando de você. Eu falei, de vez em quando ela aparece aí para dar um oi. Falando bem ou mal. Falando que você não aparece mais. Por que não faz um encontro com os fãs num shopping aqui no Paraná, em Ponta Grossa? Por que eu iria em Ponta Grossa, mano? Tamo junto. Mais pudinho. Valeu aí pelo terceiro mês. Eu já tô com o botão doendo da hemorroida aqui. O cara quer que eu vá pra Ponta Grossa ainda, rapaziada. Aí é foda. Correria da vida. Tô ligado. Opa, é ele, hein? Mas onde que ele tá?
subsolo, será? Ele tá aqui. Meu Deus! Marra, não, marretada não, Taguila! Matei. Meu Deus do céu, que porra. Mano, que isso? Ele tancou 30 balas de BP, pai! Que porra foi essa, cara? Tudo bem, meu parceiro? Me perseguindo, por quê? Oxi. Vim aqui matar boss, não vim aqui matar cachorro, não, filho. E nada do cartão. Bora, bora, me vinguei do Taguila. Mano, a próxima vez que eu vier matar o Taguila, eu vou ter que vir com o carregador de 40, pelo menos, mano. Dei 30 balas no cara, pô, o cara não morreu, mano. Tive que recarregar, quase que eu tomei a marretada dele. Desgraçado. Olha isso, contagem de acertos, 30. Dano causado ao corpo, 1272. Porra, foi essa, mano? Vamos atualizar a contagem aqui do Taguila. Um pro Taguila agora. Ah, até que tá fácil, né, rapaziada? Oh, matamos 3 boss hoje. Eu fiz o quê? 5 raids hoje? Pô, tô com muita sorte nesse começo. Aí vai ver a hora que chegar no 15, não vou encontrar os boss nunca mais. Vamos de Strummer ou Killa? Vamos de Killa, que eu tô com equipamento pro Killa. Pera aí, confundi o carregador aqui. Não, perdi um carregador. Mas não tem problema, aquele carregador fedia mesmo. Bora interchange. Primadol já tá aqui, CJC já tá aqui. Preciso repor minhas seringas de cura. 2 propital. 2 ETG. Ah, mais uma SJ6 aqui. Mais uma trima aqui, preciso de uma perfetorã agora. Perfetorã. Já vou dar uma comida. O Killer seria interessante a gente pegar os flash, né, mano? Vou levar flash.
Vou levar o meu Aldonis também. Flash, flash. Só tenho duas flash, tenho que comprar mais flashbang. Aqui foi. Let's bora. O boné da MST aqui, né? Vou separar aqui mais um bonezinho. Bora. Tira o chaveiro, o boné. Ah, verdade, tô com o chaveiro da reserva até agora, né? Ah, não tem problema, deixa ali. Tá bem organizado, graças a Deus. Não troquei a SIC também. Não, dura isso. Todo mapa vai ser uma troca-troca, né, mano? Vou esquecer sempre de alguma coisa. Até o contador, a foto dele tá 3x4 de tão pobre que ele é. De quem você tá falando? O Rechala? O Rechala parece um mendigo mesmo, né? Um cracuto. Qual o boss mais difícil? O mais difícil é o Guluhar. Aquele que eu matei com uma balinha só. Lá da estação de trem, naquele pixel roubado. Nem eu acreditei que ele tava morto. Mas lógico, todos os boss, né, na tela do recordista parece que são muito fáceis. Jean Fischer. Então você pesca? O Kilo é mais foda? Não, mais foda é o Guluhar, pô. O Kilo é sozinho, o problema do Guluhar é que ele tem 6 guardas. E dependendo da situação que você pega ali, você acaba mamando pros guardas. Os guardas, às vezes, é mais difícil que ele de matar. O Skip quer ajudar você, Burgão. Pô, fala pra ele que eu tô de boa hoje, viu? Que eu não tô precisando, não. Pode jogar Black Desert e assistir a sua live? Ou tu tem algo contra jogadores de Black Desert? Mano, tem muito cara aí da minha live que nunca viu um peitinho macio na vida. Então você, jogador de Black Desert, você também é bem-vindo, viu? Nerdola, virgão do caralho. Não tem problema. Pô, Black Desert é da hora, né, mano? Pô, aquele começo do Black Desert ali me desanimou de jogar. Eu tava procurando um jogo de Nerdola Virgão pra jogar com a minha mulher uns meses atrás e a gente baixou o Black Desert. Só que aquele começo ali, aquela história é muito cansada, mano. Mas eu vi os vídeos da galera jogando, parece, é muito bacana, né? Eu também grindo jogando Black Desert assistindo o Burgão, é muito bom. Aí, ó. Poder da virgindade unida, né, mano? Jogar Guild Wars 2, Guild Wars 2, joguei muito. O CS, mano, o CS eu joguei bastante, eu tenho 3 mil horas de CS. Geralmente eu jogo um jogo durante 3 mil horas e paro de jogar, tá ligado? E vou pra outro jogo. Foi assim com um CS, foi assim com um BF, foi assim com um PUBG. Eu jogo 3 mil horas e procuro outro jogo. Foi assim com o COD. Todos esses jogos eu tenho 3 mil horas de jogo. O Tarkov é o único que eu tenho 4 mil e não tenho vontade de parar. Por enquanto... Esse pau fedorento, hein, mano. Mas todo jogo me dá... Opa, não lagou, hein.
todo jogo me dá vontade de jogar. Quando eu vejo de novo, tá ligado? Menos FIFA. FIFA eu vejo e falo, ainda bem que eu me livrei dessa droga. Esse crack. Porque o FIFA eu vejo, passou ano e sai ano e continua a mesma coisa. O PUBG hoje, a gente assistindo o PUBG. Pô, tanto de coisa nova que os caras vão colocando, tá ligado? Muda o mapa e não sei o quê. Arminha nova, papapá. O FIFA parece que eles só atualizaram a escalação. Atualizaram a escalação dos times. Botaram o Neymar lá no time da Arábia e GG. Um Skev normal que falou aqui, né? Não foi o Killer. Então... Nossa, tem que... Tem uma girada de pé aqui. Pera aí que tem uma giradinha de pé aqui. Essa gritaria eu não tô conseguindo ouvir, mano. Acho que tem gente vindo de onde eu vim ali. Mano, o Kilo não tá aqui não, velho. Só tá esse cara aqui que tá tentando caçar o Kilo também. Será que era ele aqui, mano? Será que o Kilo tava ali? Eu não vi, mano. Olhei na livraria. Lanzo ou Lanzo Mini? Temos veredito? Ainda não, Binoia. Ainda não decidi, mano. Não escreve.
Mano, eu vi um cara ali. Acho que é embaixo. Acho que foi alarme falso, mano. O quilo não tá aí, não. Olhei todos os respawns. Eu não olhei nesse aqui, na verdade, né? É o que faltou. Ele tá aqui, não. Vambora. Foi alarme falso, alarme falso. Ô, vagabundo ali. Bota a cara aí de novo. Quero ver se tu é macho. Já tomou um tirinho. Já tomou um tirinho, quero ver. Vamos iniciar. Então, sobre o mouse, mano. Eu tava falando com a rapaziada mais cedo. Na hora que eu for... A diferença é o seguinte. Na hora que eu vou atirar... Tipo assim, esse mouse aqui, o mini... Eu sinto... É porque, tipo assim, como eu sou imbecil, Binoia, eu seguro o mouse de dois jeitos diferentes. Quando eu tô andando assim, ó, tô andando, olhando pra lá, pra cá, andando aqui, mirando o pixel, tá ligado? Eu seguro o mouse de uma forma quando eu tô fazendo isso aqui. Checando o pixel pra lá e pra cá, papapá. A hora que eu vou atirar em alguém, a hora que eu faço isso aqui, eu seguro o mouse de outra forma. Eu mudo a pegada, tá ligado? Eu seguro o mouse mais forte. Aí o que acontece? Esse mouse aqui, ele é melhor quando eu faço esse movimento. Pra segurar, flicar, segurar recoil, tá ligado? Só que o outro mouse, ele é melhor nesse sentido. Eu me movimento melhor com ele, tá ligado? Dá pra entender ou não? Aí essa é a minha grande dúvida. O outro mouse é melhor pra fazer isso aqui, ó. Tô olhando, pá, pá, pá. Só que na hora de atirar, eu mudo a minha pegada, entendeu? Como eu sou imbecil, é que na verdade, o que que é? O certo era eu sempre usar a mesma pegada, tanto pra me movimentar quanto pra atirar. Só que a minha pegada de atirar cansa muito. E eu sou gordo, preguiçoso, tá ligado? Aí, eu não quero ficar me esforçando o tempo todo. Então, a hora que eu tô correndo pelo mapa... E abrindo o pixel pra lá e pra cá, eu tô no modo relaxado. Aí eu seguro o mouse de forma mais leve. Entendeu? Vou pegar essa placa de vídeo aqui. Tem vagabundo aqui, mano? Opa, tem um cara de longe. São três caras. Ele me viu.
Cheatado até os dentes, né, mano? Bala ruim, conta branca. Gringo. Não, cheatadaço, cheatadaço, cheatadaço. Amassado pelo cheater. Rapaziada, conta branca, bala ruim, nome de gringo no nosso server. É cheater. Não tem nem o que discutir, reportado. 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 Vou jogar com a SM1A aqui do Gluhar. Será que é boa? Vai na Woods? Conta branca me descrevendo, bala ruim. Não, mas é que eu não, é que na gringa... Rapaziada, vocês têm que entender, mano, que na gringa... O cara trabalha no McDonald's um dia e já compra a conta premium. Não, pô, é que o cara é gringo, pô. Na gringa, o cara trabalha no McDonald's um dia e já tem dinheiro pra comprar a conta premium. Na gringa, geralmente, quando é conta branca, mano, é cheatado, tá ligado? Aqui no Brasil, conta branca, conta branca não é nada. É o tempo todo, é padrão. Só tem pobre. Se não me engano, isso aqui é caro, né, não? Ah, 15k, pobreza. Novo do não CTR. Aqui 30. Valeu aí, Minato. Valeu pelo Prime aí, ó. Mais um otaku chegando aí na live aí, o Fedorento. Vê se toma banho hoje. Papu Hobbit. Valeu pelo sexto mês aí, mano. R-SAS, rapaziada. Eu vou de R-SAS, mano. Fazer a troca aqui das dog tags. Eu tenho um monte guardada. Vou pegar uma R-SAS de graça aqui. Peacekeeper. Trocar os carregador, né?
Deixa eu comprar uns leite aqui que eu tô ficando sem água, mano. E é melhor beber leite do que água, né? Convenhamos. Me dá leite! Bora atrás do Sturman. Onde acho o Ledex mais facilmente sem ser labs? Na Shoreline. Se você assistir a live de ontem, eu dei uma aula de como achar Ledex. Assiste o VOD de ontem aí que você vai ver. Foi nas últimas raids. Se não for pedir demais, comprei o jogo hoje. Quais são os sites que ajudam nas missões? Daniel Han, dita exclamação iniciante. E você vai ver a minha playlist no YouTube, que dá todas as dicas que você precisa para você upar no Tarkov até o level 40. Inclusive, eu mostro os sites que eu uso nessas aulas. Eu não vou te responder a sua pergunta diretamente, vou te falar assim, ah, é tal site, por quê? Porque daqui a pouco vai surgir outra dúvida. Vai surgir outra dúvida e você vai vir perguntar de novo. Então, já para você parar de encher o saco agora, eu falo, vai lá assistir a porra da playlist inteira. Se surgir alguma dúvida, você volta aqui para perguntar. Porque não vai surgir, pode ficar tranquilo. É o melhor curso que existe na face da terra de Tarkov. E dropa esse Prime aí. Já paga o curso agora. Pode escorregar esse Prime aí pra nós. Judinho, valeu pelo Prime aí, Judinho. Draculino deu sub de presente aí. Valeu, Draculino. Porra louca, valeu pelos beats. Papo Hobbit. E o Minato aí, já agradeci. Tamo junto aí, rapaziada. Eu falei, a rapaziada não dá valor, tá ligado? A galera não dá valor pro meu curso. Eu vou cobrar. O hype que vem vai mudar tudo, tá ligado? Vai mudar um monte de coisa. Eu vou fazer o curso e vou botar no Hotmart pra vender. Não vou postar mais no YouTube. A rapaziada fica chegando aqui, Burgão, assisti seu primeiro vídeo lá, não sei o que e tal. E tal coisa, como é que faz? Porra, tava no segundo vídeo, por que eu não assisti o segundo vídeo? Os caras não dão valor. Vou postar, vou fazer o curso completo de novo, vou postar no Hotmart. Mas faz o curso até o capa? Pô, pelo amor de Deus, né? Aí também não. Mano, o capa é o final do Tarkov. É o endgame. O Telemulas é pra ensinar você a jogar. É a mesma coisa de você falar assim, pô, entrei... É a mesma coisa de você chegar na faculdade e falar pro seu professor, tá, me dá aula até eu ganhar o prêmio Nobel. Não é assim que funciona. Você vai ser meu professor, fica me dando aula até eu ganhar o prêmio Nobel. Não, pô, você entrou na faculdade, você vai estudar ali, o professor vai te dar as bases, você vai virar o profissional que você quer ser, vai virar o seu pesquisador, vai fazer o que você quiser fazer, porra. Eu te ensinando a jogar até o level 35, não tem mais o que eu te ensinar. Até o level 40, não tem mais o que eu te ensinar. Você já aprendeu a jogar o jogo. Aí você tem que andar pelas suas próprias pernas. Amanhã, top 10 sub BR, Gordo Mula. Sim, Draculino. É amanhã. Quem sabe? Onde tu comprou esse jogo? Na Steam? Não, meu parceiro. É no site oficial mesmo do game. Eles não vendem na Steam. Você tem que entrar lá no site. escapefrontarkov.com, um negócio assim. Pode fazer comando aqui dos sites mais usados? Então, Nelix, já tem, na verdade, né? É o site das balas, a wiki. Já tem esses comandos separado. Os mulos chegam aqui e falam, quero ver o site das balas. Exclamação do site das balas.
Ah, quero ver a Wiki, exclamação Wiki, Tarkov Wiki. Ah, quero ver os mapas, exclamação Tarkov mapa, sei lá. Nem lembro os comandos. Pô, esqueci de trazer... Putz. Esqueci de trazer dinheiro, né, mano? Ah, esqueci de trazer dinheiro pro Uber. Putz, vou... Ai, que merda. Esqueci de trazer dinheiro pro Uber. A partida já lagou, sinal que o boss não nasceu. Vou ter que atravessar o mapa pra chegar em Outskirts. Falei na Zoe, tem? O quê? Mano, tem comando de tudo aí nessa live. Tem até comunismo, dita aí pra você ver, exclamação comunismo. Ah lá, o Nightbot responde. Ih, esse comando não funciona. Adeus! Não, não, não. Ah, perdi o faz o L de novo. Caralho. Você que tá aí, que veio do PUBG, tava assistindo o PUBG com nós aí, tá aí agora, não tá entendendo o game. Fique tranquilo, meu parceiro, esse aqui é o jogo mais complexo que você já viu na sua vida. O jogo de FPS mais complexo. Eu estou aqui jogando o endgame do game, tá ligado? Não vai entender nada. O jogo, na verdade, tem nada a ver. O jogo normal ali, a hora que você vai jogar, começar a jogar, não tem nada a ver com isso aqui que eu tô fazendo. Primeiro que seu boneco não consegue nem correr igual eu tô correndo. Você vai correr 2 segundos e o boneco já vai cansar. Segundo que você todo cachorro nunca jogou a... Os caras tirou em mim, mano? Você todo cachorro. Vou tentar matar um boss, que é o que eu tô tentando fazer aqui, tu vai morrer. Tem um cara aqui do meu lado. Terceiro, que se você ouvir um passo desse, igual eu ouvi aqui agora, e tentar matar o cara igual eu matei, você não vai conseguir. Primeiro, você não vai nem ouvir o passo. Segundo, que você não vai ter esse reflexo. Tá ligado? É anos e anos de prática. Mas se você quer conhecer mais sobre o jogo, é só assistir o meu curso para iniciantes no YouTube, exclamação iniciante. Vou passar aqui no carro para ver se tem um cartãozinho para nós. Mais fácil matar player que scav nesse jogo. Parecendo eu cagando ontem, mano. O meu cu doendo. O cacto saindo e no banheiro ali. Hemorroida, então, mano. Tô na desconfiança aí se eu tô de hemorroida ou não. Tava conversando sobre isso mais cedo. Durante o campeonato do PUBG. Acho que eu ouvi um passo.
Mas não tenho certeza, foi a moita. Uma visão noturna, uma TD. Deixa eu ver as balitas. Ui, será que é AP? AP é de coisa. Ah, é de MP7. Fui ludibriado duas vezes. Achei que era AP da... Achei que era AP de Lapua Magno, mano. M993, nice. Melhor lugar pra farmar balas boas do Tarkov inteiro é nessa barraca, rapaziada. Quer vinho? Só pra ganhar um XP e fazer bonito pra live. Mais uma killzinha bonita. Tá gostando do mouse? Tô gostando. Tô curtindo, mano. Só não sei ainda qual mouse escolher. Qual dos dois, mano. Eu gostei dos dois. E cada um é uma pegada diferente. Cada uma pegada diferente, gostosa. Cada uma gostosa do seu jeito. Burgão, caguei em você na Inter. Era você que é o Milk? Ah, eu te reportei, tá? Eu achei que era gringo. E você é pobre, né, mano? De conta branca, eu te reportei achando que era gringo hacker aqui no nosso servidor. É bom que você não esteja usando cheater. Porque senão, tá ligado que o peso do reporte do pai é pesado. Certeza que o Nikita vê... Deixa eu ver aqui o que o Burgão tá reportando. Porque geralmente ele só reporta cheater de verdade. Pobre na conta do amigo. Ih, já tá dando desculpa, rapaziada. Ih, tô até vendo. O amigo tava usando cheater, fui banido. Aquiles Lapinski, valeu pelo terceiro mês aí, o Fedorento. Tamo junto. Tomar um leitinho. Guardar as balas boas e pegar dinheiro pro Uber dessa vez. Deixa eu tirar esse chaveiro daqui. Pelo amor de Deus. Caralho, que zona tá esse inventário, rapaziada. Que agonia que tá me dando, mano. Mas não vou arrumar também, não. Que bala que esse cara tava usando aqui. Usando a P63. A P63 na pistola. E M80 aqui na DVL. Vai tudo de bala, eu vou vender tudo. Nossa, a visão noturna é 15 mil só? Nessa visão noturna não era mais? Ou será que... Ou é no mercado e eu tô viajando? É no mercado, né? Que ela é cara. No Flea, né? Pô, 30 mil só no mercado também?
Ah, eu tô com umas balas PP aqui. Deixa eu vender as balas PP aqui que eu peguei dos guardas do Rechala. Antes que eu esqueça e misture nas balas que não dá pra vender. Vou botar por 1598. Não. 180 balas, que delícia. Let's go, let's go. Só reparar a arma aqui. Dinheiro do Uber. Tô esquecendo já. Vambora. Pistola diferente. É a Glock automática aquela ali, não é? Os caras botam o canão ali para dar mais ergonomia, mais dar mais controle de recoil. Interchange? Ô, caramba. Vim errado. É Woods. Tô viajando. Cartão do container dentro é bom? É bom só pra extrair isso, ó. O loot já foi melhor. Hoje em dia o loot tá bem nerfado da salinha. Eu tô fazendo a última missão do Lightkeeper, mano, que é matar todos os boss 15 vezes cada um. Tá a contagem lá em cima. Quer dizer, lá em cima. E fiquei parecendo o Bolsonaro aqui agora. Tá ok? Tenho 3 neurônios, tá ok? E nessa live é assim, rapaziada. Uma hora a gente fala do bandido quadrilheiro, do Lula. E na outra, a gente fala do imbecil, arregão, do Bolsonaro. Porque aqui só é permitido uma manifestação política. É Cabo Daciolo 52. Glória a Deus! E 2026, com a ajuda de vocês, nós vamos eleger o Cabo Daciolo, presidente do Brasil. Tô assistindo na TV agora, gordo. Não vou mais falar merda no chat. Graças a Deus, Tiringo. Obrigado. Você tem que assistir mais a live na TV, Tiringo. Acho que a gente vai curtir mais você assistindo aí na TV, viu? Essa é a justificativa. Se o cara salvou o Vasco, o Brasil não é nada, meu parceiro. Que história é essa do Daciolo salvar o Vasco? Vocês estão falando aí no chat. Eu não tô sabendo. Tô por fora disso aí. Que história é essa aí, mano? Porra, Burgão, seu principal nome de Tarkov aqui no Brasil, os caras nada de te dar item de streamer. Ah, mano, aqui, sei lá, né? Eu também tô na cena aí há pouco tempo, né? Comecei a jogar Tarkov em meio do ano passado. Comecei a focar em Tarkov, né? Valeu, professora. Bom descanso. Você sentiu saudades que eu sei, pode admitir. Pô, Tiringa, é lógico. Não tem como. Como que eu não vou sentir falta desses seus comentários merda? Nossa, nem deu tchau pra mim. Cala a boca, Juan. Meu Deus do céu. Tá carente, chinês. Vou dar um tênis da Nike pra você fazer. Deixa o saco, porra.
Esse Mini é aquele Pro? Não, é o Mini. Esse aqui, o Pro, você tá querendo dizer, é o da Logitech, mano. Que é esse aqui, o Logitech Pro. Logitech Pro Super Light, esse aqui. Aí esse aqui é o Lanzoo Atlantis Mini. A Lanzoo só tem dois mouses. Os dois se chamam Atlantis. Aí um é o tamanho normal, o outro é o tamanho reduzido, que é esse aqui. Esse aqui é o Mini. Na mão do recordista fica desse jeito aqui, ó. Só pra você comparar com o G Pro. O G Pro, ele é grande. 125mm de comprimento. Ai, caralho, tirei no jogo. Fica maior. Deixa eu ver se o boss tá aqui. Deixa eu ver se o boss tá aqui. Ah, não tá de novo. Aí é foda, mano. Caralho, gordo, quantos mouse tem aí? Uns 10. Mas é que eu vou juntando com o passar do tempo, né? Cada um, 6 meses, 1 ano, eu vou lá e compro 1, 2 mouse. Aí vai quebrando. Minha mulher usa também, aí quebra. Esse quer vir, esse quer vir, esse quer vir. Será que eu nasci aqui? Deixa eu passar nas três Maria aqui pra ver se tem uma Moonshine pra gente. Ah, tem um whisky. Whiskyzada. Deixa eu dar uma luteada no cofre. Nada no cofre, que tristeza, né? Que fala estranha do Skevin? Acertar, tá na zona. Sua mãe tá na zona. Mano, esse cara tá em cima da pedra do sniper, não tá não? Oi. Acho que só era dois, né? Não escutei mais nenhum passo, nem nada. Vai te fuder, burgão. Era você aqui, Johnny? Tem mais ninguém, não? Sim, mano. Isso pra aprender. Era pra tá assistindo a minha live e tá jogando. Seu merda. Deixa eu ver esse loot. Caralho, que loot gostoso, Johnny. Tamo junto, meu parceiro. Ah, coletinho do Killa. Oh, passou até ali na casinha das miras pra pegar aqui. Que delícia de loot. Capacete do Mandalorian. Ah, que saboroso. Ó, o Oclin, eu tinha esquecido até de trazer. Tamo junto, Johnnyzada. Pô, o cara dá sub na live e ainda me dá um sustento.
Perdemos o loot, Johnny. Eu e tu, tamo junto. Esse cara vai ficar feliz, viu, mano? Nem sabia que tu tava BR, velho. Pois é, eu tô... É que eu tava no server BR e comecei a live e esqueci de trocar, tá ligado? Eu vou até trocar agora, né, mano? Eu não posso aparecer nesse... Eu não posso aparecer no server BR que esse rocha aí aparece nas minhas partidas. Impressionante. Vou até trocar de server agora. Esse rocha aí é sete tela. Mas esse rocha aí é sete tela conhecido já. Já abri meu exit lag. Burgona chamando? Ixi, então é F. Já volto aí. F, rapaziada. Ah, a Carol chegou no limite dela. Ela tá morrendo ali já, mano. Vou ter que olhar o bebê. GGzada. Cuidar do meu pacote. Amanhã eu vou tentar chegar mais cedo pra gente jogar antes do campeonato. Amanhã tem o campeonato de novo às 20. No PUBG. Eu vou tentar chegar mais cedo amanhã pra gente jogar mais e fazer mais as... matar mais uns boss aí. Pera aí, deixa eu ver um... Mano, esse clipe é muito bom, mano. O clipe aqui aberto. Nem sabia que tinha esse clipe. Pode parar de editar já. Vamos sortear. Vamos ver o cara que ia ganhar a minha pica aqui. Brinks, eu tô brincando. É... Esse clipe é muito bom, mano. Valeu, rapaziada. Amanhã no campo tamo de volta. Amanhã do campo tamo de volta. Deixa eu ver pra que eu mando aqui. Deixa eu ver algum esquisito aqui. O Caio Sinistro. O moleque que... Mano, o moleque tá sem bigode até hoje, rapaziada. Tá crescendo o bigodinho dele, olha lá. O bigodinho dele crescendo. Eu dei gank nesse moleque aqui. A rapaziada do chat fez ele raspar o bigode, mano.
da última vez que eu dei gank nele. Alguém falou pra dar sub, alguém falou que se desse sub ele raspava o bigodinho dele crescendo, mano. Vou mandar a raid pra ele lá. Bora fazer ele raspar o cabelo. Ai, ai. Valeu, valeu, rapaziada. Até amanhã. Tamo junto. Um beijo pra vocês. Vocês são uma pica gigantesca. Um morangão pescoçudo cheio de veias. Valeu aí pelos subs, por tudo. E é nóis. Amanhã top 10 da Twitch, hein? Falou, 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 bando de lixo.